Gente, nós estamos no Parque Terra Nostra. Eu e os meninos, a Rafa, a galera. Gente, olha a paisagem. Olha que lugar lindo. Que delícia. Cheio de flores. E aqui da Eco, a gente tá num chamado... Uau, olha galera. Esse aqui é um parque chamado Parque Terra Nostra. Tem cada árvore divina. Quando vê uma árvore divina, eu vou filmar pra vocês. Olha que lindo isso aqui. Que delícia! Põe like no nosso canal, hein, galera. Põe gosto. Muito lindo aqui. Esse parque é maravilhoso.